Espero que vocês estejam bem. Aqui é o professor Gildo e nós vamos para mais uma aula de capoeira. Então vamos lá. Sem mais delongas, vamos começar nosso aquecimento. Bora lá. Rodou o pulso. Trocou. Roda para o outro lado. Boa. Agora lá, rodou o pezinho ali. Devagar. Roda para o outro lado. Trocou. Roda para o outro lado. Roda a cabeça devagar. Para o outro lado. Cintura. Para o outro lado. Aí. Vamos lá então. A gente vai continuar nossa aula aprendendo os movimentos. A aula passada a gente aprendeu a meia lua, né? Lembrando que a meia lua, eu faço um movimento circular para frente, tá? Movimento circular para frente, tá bom? E hoje a gente vai aprender a queixada, tá? A meia lua, ela é um movimento circular para dentro, tá? Tá? E a queixada é inverso, então. Se eu faço para cá, queixada é tipo como se eu estivesse voltando, tá bom? Para os que já sabem, vão aprimorando a técnica. Para aqueles que não sabem, então vamos aprender, ok? Então vamos lá. Primeira coisa, eu faço a cadeira, sempre lembrando, a cadeira, a ginga e a cadeira, elas são a base da capoeira, tá? A gente fala, ah, professor, por que você já não faz os movimentos? Tá? Por quê? Porque quando eu estou gingando, é onde eu consigo me enquadrar no jogo, eu consigo pensar e eu consigo reagir. E na verdade, a ginga é que diferencia a capoeira de outras artes, tá? De outras artes marciais. Então eu tô aqui, ó. Eu tô gingando, ó, movimentando meu corpo. Na ginga eu posso fazer toda a esquiva. É na ginga que eu faço a esquiva, é na ginga que eu me projeto para poder fazer o ataque, tá? É na ginga. Então você precisa aprender a gingar de maneira correta, tá? Sempre, ó. Porque se eu gingar errado, por exemplo, se eu estiver gingando, como é que eu faço para gingar errado? Postura errada do meu corpo. Isso aqui, ó, perna esticada, isso aqui, ó. Isso aqui é errado. A perna não pode ficar reta. É a perna flexionada, ó. Ela vira para frente e ali de trás, ó. Aqui, ó, não reta. Tá, ó. Tá como se tivesse uma mola nos meus pés, ó. Olha o movimento de mola, ó. E os braços, como é que fazem então, ó? O que acontece? Quando eu coloco minha perna para trás, se eu coloco a perna esquerda, então, a mão direita tem que vir no rosto, proteger meu rosto. Você não pode chegar com o rosto desprotegido, tá? Mesmo que você está jogando uma angola lá devagarzinho, mas sempre é bom você proteger seu rosto, tá? Eu gosto de proteger meu rosto, ó. Você não sabe, nunca sabe. Tá, tá aqui, tá gingado, ó. Tá? Então vamos lá. A gente vai aprender a queixada. A queixada, eu posso fazer aqui, ó, na descida básica, na posição de ginga. O que é a posição de ginga? Ó, minha perna para frente, perna para trás. Posição de ginga. Aqui eu posso fazer a queixada com essa perna de trás, aqui, ó. Fazer a queixada. Tá? Aqui, tô gingando. Queixada. Gingando, queixada. Eu, particularmente, eu não gosto muito de fazer a queixada desse jeito. Eu prefiro fazer ela com a diagonal. O que é diagonal? Eu estou gingando aqui, ó. Estou gingando, certo? Aqui, eu faço cadeira, projeto meu pé. Faço aqui e faço a queixada, tá? Então, eu projeto. Eu estou gingando. Estou gingando. Aqui, ó. Eu me projeto para fazer a queixada. Estou gingando. Cadeira, diagonal, queixada. Tá ok? Então o que a gente vai fazer? Queixada, descida básica. Tá? Tá passando isso aqui. Aqui, faço uma queixada. Faço a outra queixada. E depois eu faço a descida básica. Uma e duas. Tá?
A gente pode fazer o seguinte, eu posso fazer uma queixada, uma descida básica. Então eu faço uma queixada, a perna lá atrás, descida básica. Ou faço uma queixada, troco, descida básica, tá bom? Vai depender do contra-ataque do seu adversário. E você pode fazer dos dois jeitos. Pode fazer a queixada já na descida básica, ou você pode fazer a queixada, trocar e descida básica. Ok? Então valeu, pessoal. Um grande abraço. Deus abençoe. Até a próxima aula.